A Secretaria de Saúde do Tocantins divulgou na manhã desta terça-feira os novos dados referente à varíola dos macacos no estado. Os números atualizados pelo Centro de Informações Estratégicas de Vigilância em Saúde apontam que atualmente são 13 casos que estão sendo investigados e um confirmado no estado do Tocantins. As investigações estão nos municípios de Palmas, em 4 casos, Lagoa da Confusão, 1, Araguaína, 1, 2 casos em Colinas do Tocantins, 2 em Porto Nacional, 1 em Formoso do Araguaia e 2 em Gurupi. A varíola dos macacos, ou monkeypox, é uma doença benigna de tratamento sintomático e que raramente leva a óbito. Os pacientes em investigação seguem com os protocolos estabelecidos pelo Ministério da Saúde e com acompanhamento dos referidos municípios. As amostras dos pacientes em investigação foram encaminhadas para a Fundação Ezequiel Dias, em Belo Horizonte, Minas Gerais, que é referência para análise do material coletado. O prazo de entrega dos resultados é de 15 dias. Para manter a população atualizada das informações relacionadas à doença, a Secretaria de Estado da Saúde vai divulgar, a partir da próxima semana, em todas as segundas-feiras, um boletim sobre os dados da doença no Tocantins.